Fala galerinha do YouTube, eu sou o Jogando e hoje estou aqui passando para vocês o meu segundo vídeo do Tag, então, Angélica. Eu estou com minha irmã aqui. Olá, gente! E vamos jogar. Primeiro é eu. Pra quem não conhece, então é o gatinho pra cuidar. Só que também ele tem um jogo de corrida, de qualquer coisa. E, gente, meu irmão é muito bom nesse jogo. Ele nunca perde, gente. É mesmo. Mas às vezes eu perco. É mesmo. É minha vez. Olha aquela bola. Pega, olha pra você pegar a bola. Ah, gente, recado importante. Se inscreva no meu canal se vocês gostaram gostou desse vídeo, viu? Que já vou pra igreja. Não sei. E só posso gravar amanhã. Nunca vou perder, é? Ele nunca perde, gente. É mesmo. Ele nunca perde nunca, né? Acabei de completar a missão. Ele foi muito com bananas. Isso é muito bom mesmo. Ah, que pena. A propaganda de inútil. Já eu volto, viu, gente? Até essa propaganda acabar. Eu também, gente. Agora fez a minha irmã com a Angélica. São duas vezes. Eu derrubei você, minha. Gente, às vezes eu perdo, mas às vezes eu tô muito rapidona. Até que foi bom, mas não vou contra eu. Segunda chance. Agora que tá falando bem. Minha primeira vez que eu consegui nesse jogo com minha irmã, gente. Perdeu. Mas eu perdo, mas eu ganho. Mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like e se inscreva. E ative o sininho para receber mais vídeos meus de tom, de qualquer coisa. Posso até passar no Jogos Titãs. Então, até o próximo vídeo e falou, fui!